Lander nova, só com 2.000 quilômetros e o barulho tá alto demais. E aqui que entra aquilo que eu falo no Metal Machine todo dia. Isso aí você consegue conferir observando artigos API, ASTM e SAE. O mano tá utilizando um óleo sintético em um motor que tem tolerância para mineral. É a mesma coisa de você ter gripe e você tá tomando remédio para outra doença. Entendeu? Não tem nada a ver. Fala pessoal, eu sou o Venator, mecânico e customizador e especialista em motocicletas médias e grandes. E esse é o canal Metal Machine Garage. Opa, peço para você se inscrever, hypar o vídeo e também curtir, comentar e compartilhar com os amigos para ajudar o Metal Machine a continuar crescendo e criando conteúdos legais para todos. Clique também no sininho para você receber as notificações de vídeos novos e novidades aqui do Metal Machine. É bem rapidinho e não custa nada. Muito obrigado pessoal, fique com Deus, tamo junto e bora pro vídeo. O motor é bom? É claro que é. Entretanto, o seu motor não tem tolerâncias para esse tipo de lubrificante. Explico. Como eu falei para vocês em diversos vídeos aqui no Metal Machine, existem motores com tolerâncias para mineral e semissintético, que o semissintético na verdade é um mineral modificado, beleza? E existem motores com tolerâncias para 100% sintético. Quando você tem um motor com tolerâncias para óleo mineral, ele tem as folgas maiores entre as engrenagens, bases e, é claro, ali tolerâncias de alojamentos e etc. Dito isso, você precisa de um óleo que consiga formar película protetora nessa folga que é maior. Quando você utiliza um óleo sintético, que é projetado para o motor com as tolerâncias bem pequenininhas, esse óleo, apesar de ter uma boa qualidade, mas ele não vai conseguir preencher essas tolerâncias durante a rotação do próprio motor, temperatura, esforço mecânico e etc. Então, quando tem folga, seria como se fosse ali uma válvula batendo. São peças martelando umas nas outras. E aí o motor vai dar aquele barulhão que você está acostumado, apesar de ser um motor novo com 2.000 quilômetros. Só que foi vendido para vocês que o óleo sintético ele é melhor que tudo. Por quê? Porque a margem de lucro dos caras é maior quando ele te vende um óleo sintético. Então é óbvio que ele vai te empurrar um óleo que ele vai ganhar mais dinheiro. Observe que todo mundo que fala isso é vendedor de óleo ou mecânico que vende óleo. Entendeu? Agora, falando do seu motor, é engraçado que o pessoal fala, Venator é isso, Venator é aquilo, fala desse motor e não sei o quê. Pessoal, eu tenho que falar a verdade, né? E eu tenho que ser sincero aqui sempre. Doa quem doer. Eu não aliso a cabeça de ninguém. Eu não vou falar bonitinho, eu não vou falar fofinho. Aqui é a mesma coisa de uma oficina, só que virtual. O jeito que eu sou com vocês aqui na internet é o mesmo jeito que eu sou na vida real. Eu não vou alisar a cabeça de marmanjo. Então eu vou falar a verdade, não tô nem aí. Vai perder inscrito, vai perder seguidor. Não vou falar o palavrão que vocês sabem que eu deveria falar. A única coisa que eu não faço é falar o palavrão, né? Porque você sabe, né? Plataforma. Mas... Oi, cogite a possibilidade de participar do Metal Machine Squad. Tornando-se membro nível 3 ou mais, você terá acesso ao grupo Metal Machine Squad, academia Metal Machine de Mecânica, com o sistema de estudo On Demand. Lá nós temos diversos tópicos interessantes, um descontraído bate-papo, curiosidades, muito conteúdo, e o membro poderá participar de lives, podcasts, eventos virtuais selecionados em um ótimo web ambiente. Aqui fazemos um trabalho muitas vezes fora dos trilhos do padrão, mas sempre respeitando a contraparte e sempre dando chance para a versão do outro lado. E sem o seu apoio, não poderíamos seguir com o nosso trabalho. Torne-se membro nível 3 ou mais e participe. O que é o motor da Lander Phaser Teneré 250? Não é nada mais, nada menos que o motor de uma moto chamada Yamaha Scorpio 225 e 230. Não confunda esse 225 com o motor da XT 225, que não tem nada a ver com ela. São dois 225, um de um jeito e outro de outro, completamente diferente. O 225 que deu origem ao motor da Phaser, que é o motor da Lander, porque primeiro vem a Street para depois vir a Trail. Então o motor da sua moto é o motor da Phaser. Ele veio da Scorpio 250. O 250 da Scorpio veio da Scorpio 225. Que eu já mostrei bilhões de fotos aqui dela. Certo? E esse motor foi projetado nos anos 90. Ele tem tolerância para óleo mineral e semissintético. Aí o peão vai lá e empurra um óleo sintético no motor que não foi feito para isso. Por isso que
Titan tá batendo o motor cedo. Claro, tem a sua tolerância estrutural, né? É um pouquinho mais fraquinho que o da 150. O da Phaser nova, a Lander, é um pouquinho mais fraquinho que a antiga, porque elas vão baixando a qualidade. Não adianta falar que não. As primeiras duram 1000 vezes mais do que as antigas. Isso é verdade, vocês sabem. Eu falo a verdade aqui de novo, certo? Então, a pessoa utiliza o óleo errado. A concessionária indica o óleo errado. Ah, você é o dono da verdade? Não. Quem está falando aqui chama-se artigos ASTM, API e SAE. Artigos os quais eu estudei. Então, se você perceber, a ASTM é uma empresa centenária, tem mais de 100 anos. Ela que gerencia todos os testes de alta performance que vão reger a API, SAE e etc. E todos os ensaios ASTM que você estudar, só que tem que pagar para vê-los, viu? É caro, é em dólar. Você vai perceber que todos os ensaios feitos de óleo sintético em motor com tolerância para mineral, ou peça, né, que eles fazem em peças isoladas, em motores isolados, etc. Você vai ver que a performance foi abaixo. Pasmem. Agora, observa o contrário. Quando o cara pega um motor que foi feito por sintético e põe óleo mineral, o que acontece? O motor não regaça? Não é? Você pega o motor do S1000RR e coloca um óleo mineral, o que vai acontecer? Ele não vai conseguir nem entrar nas tolerâncias dele lá e vai fundir o motor. Por que ao contrário vai funcionar, meu Deus do céu? Entendido? É exatamente isso. Agora, tua moto tá com 2K. Tu acha que eles vão deixar você meter um top turbo com B12 lá? Ou que seja um mineralzinho da Yamalube, que é o que deve ser feito, né? Pelo menos o Yamalubzinho, pelo menos um motorzinho 20W50. Eu prefiro a minha receita top turbo com B12. Aí fica a seu critério. Pessoal, estou aqui na edição e aproveitando para fazer um adendo muito importante, pois corre um boato de que o motor da Phaser Lander está dando muito problema no pino da biela, etc. O pessoal comenta muito sobre isso e tudo mais. E, de fato, os últimos anos foram os mais críticos para esse motor. Entenda que a melhor Phaser e a melhor Lander são as antigas, ali, modelo 2008 e afins, né? Aquela para trás ali. E dali para frente eles foram reduzindo a qualidade dessa motocicleta. Acho que o primeiro traço mais acentuado foi a redução do motor de partida, né? Era um motor de partida Mitsuba grandão e forte. Depois eles foram reduzindo, botaram um pequenininho. Foram reduzindo a camada ali de proteção, aquela camada de superfície do cilindro. E, é claro, foram reduzindo todas as outras camadas e a qualidade em geral. Reduzindo o peso do quadro, reduzindo o material do cubo. O pessoal sabe. E que não é atacando a motocicleta, é constatando a verdade, né? De 2017, modelo 18 para cá, tivemos aí diversos problemas de quadros da Phaser, cubos da Lander. E agora nós temos aí a queda vertiginosa do motor. O pessoal fala também porque o motor está cada vez mais fraco em razão da emissão de poluentes, a adição do canister e etc, que vai causar esse problema. Pessoal, isso também ajuda, mas não é o fator fundamental. Infelizmente, sim. O motor da Phaser, se comparado com o modelo antigo, né, 2008, ele é, tipo assim, 40% do que aquele antigo era. Isso você pode aferir utilizando um durômetro ali com a escala Rockwell, né? Aquele que é como se fosse uma sonda que você consegue detectar ali a superfície, a resistência, o metal. Você vai observar que, de fato, os mais novos são muito frágeis. Entretanto, não é para bater com 2, 3, 4, 10, 15, 20 mil quilômetros. Haja vista que é um motor que é conhecido por rodar 250 mil, tranquilidade, né? Rodar 80, 100 é um absurdo. E é claro, né? Esse detalhe também é muito importante para essa redução da vida útil, né? Pois você reduzindo os componentes, é claro que o motor vai ficar mais fraco. Entretanto, o óleo, ele é também um fator muito, mas muito importante. E eu tiro de base, é claro, diversos tipos de clientes, amigos que compraram essas motocicletas agorinha, e rodam bastante, e comparei pessoas que utilizam o sintético recomendado, andam de boa, são pessoas normais, tá? Não são arruaceiros, e pessoas que compraram a moto agora, andam de forma normal e utilizam, por exemplo, a minha receita, o Top Turbo com o B12. E todos com Top Turbo com B12 estão durando até agora e os outros não. Todos com o motor batendo, rajando já. Então, essa é a realidade, só passando para vocês, beleza? Tamo junto. E para finalizar, gostaria de agradecer aos membros do canal. O apoio de vocês é fundamental para a continuidade do trabalho do Metal Machine Garage. Inclusive, torne-se membro e participe do grupo Metal Machine Squad, academia Metal Machine de mecânica com estudos on demand. Tamo junto.